O Rio Grande do Sul está sofrendo porque temos um governo incompetente. O desastre sobre o governo Lula. A ineficácia do governo nessa catástrofe. O governo Lula tenta enganar a vocês com números. Coloca números grandes. Ai, vamos dar 5.100 reais para 200 mil famílias. Ué, mas quantas famílias vão perder ou perderam tudo? Na verdade, são 5.100 reais comparado com dinheiros dados em outras coisas. Vamos fazer uma comparação e ver qual é o real valor, o quanto o governo realmente está ajudando. Vamos dar uma olhadinha rapidinho nisso aqui? Vamos lá. Olha só o vídeo desse rapaz aqui. Se você não segue ele, eu sigo o, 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 o canal desse rapaz, é muito bom. Paulo boltokoski é um número meio complicado né então segue lá se você não segue ele fala uma coisa que muito interessante vamos analisar essa fala dele aqui as contas, a medida mais relevante anunciada pelo governo federal foi de que 200 mil famílias afetadas pelas enchentes no Rio Grande do Sul receberão R$ reais do governo como um auxílio para a reconstrução. Agora eu levanto aqui a seguinte questão: para uma família que perdeu tudo, casa, carro, roupas, móveis, eletrodomésticos, tudo que tinha de bens materiais, o que dá para fazer com R$ reais? Tudo bem, são 200 mil famílias. Vamos lá: 200 mil famílias, só que tem muito mais pessoas que perderam. Não são 200 mil famílias, são muito mais. Eu, nós estamos vendo os números aí de pessoas desabrigadas, que é um número de 600 mil, 400 mil. Nós nem sabemos ainda o número real de quantas pessoas perderam tudo. Então, esse número que o Lula está dizendo que vai ajudar 200 mil, esse número de pessoas que querem ou precisam ser ajud ajudadas, podem ser milhões de famílias. Né? Vamos a ver vamos lá. Mas se multiplicarmos o valor, o resultado, que é o que o governo federal está de fato colocando de dinheiro, é pouco mais de um bilhão de reais. Meu se Deus, como... um bilhão. Você está vendo, pessoal, como é que a mídia vagabunda, ela tenta ajudar o governo Lula em tudo? Porque a mídia não fala, Lula vai dar um bilhão para famílias. Ela fala, o Lula vai dar cinco mil e cem reais. Então, isso soa que é algo muito bom, é algo grandioso. Pessoal, um bilhão. Um bilhão. É inacreditável. Lembrando a você que, claro, que ele vai explicar aqui também sobre a Lei Rouanet, não é um dinheiro necessariamente do governo, mas era um dinheiro que entraria no governo. Eram 16 bilhões. Cara, olha o fundo eleitoral. Olha essa porcaria aí para a gente fazer propaganda de político. São entre 5 a 6 bilhões. Mas para o povo, um bilhão. Entendeu? Um bilhão. Então entenda os números, porque a mídia vai querer dizer que 5 mil é muita grana. Porque, para muitas pessoas no Brasil, 5 mil reais é uma ótima grana, sem dúvida. Mas, e as outras pessoas? É só um bilhão, cara. É só um bilhão. Essa é a verdade. Um pouquinho mais, né? Compararmos com outros investimentos feitos pelo governo Lula, fica muito nítida a discrepância nas prioridades. Só em 2023, por exemplo, o governo federal autorizou a captação de 16,7 bilhões de reais para projetos da Lei Rouanet. Esse valor não é tirado dos cofres públicos, mas é um valor que as empresas participantes deixam de pagar em impostos, então é um dinheiro que a União deixa de arrecadar. Muitas pessoas não entendem. Esse negócio de Lei Rouanet é assim, que nos Estados Unidos tem muito disso, né? Eu tenho uma empresa Aí, ao invés de eu pagar esses mil dólares para o imposto, eu posso doar esse dinheiro no propósito da lei Rouanet. Então, é mais ou menos isso: é um dinheiro privado que é descontado, querendo nos dar a opção de fazer isso. Né? Então, é isso que faz mais ou menos a lei Rouanet. Depois eu vou explicar melhor para você o que é isso. Cadar. obviamente não é todo o valor autorizado que é captado de fato o autor de um projeto artístico que recebe essa autorização precisa ir em busca de empresas participantes do programa para convencê-las a destinar dinheiro ao seu projeto e como eu já mostrei há algum tempo aqui no canal para artistas pequenos isso é muito difícil afinal as grandes empresas preferem investir em artistas que deem visibilidade ao patrocinador enfim o valor que foi captado de fato em 2023 foi de 2,2 bilhões de reais se pegarmos esse valor e dividirmos pelas 200 mil famílias no Rio Grande do Sul, o resultado seria de 11 mil reais por família. Só que apesar de ter sido esse o valor captado, o valor autorizado pelo governo foi de 16,7 bilhões. Ou seja, o governo aceitou abrir mão de 16,7 bilhões de reais que seriam arrecadados em impostos para que esse dinheiro fosse destinado a projetos cadastrados na Rua Neu. Se pegássemos então esses 16,7 bilhões, que é o que o governo aceitou abrir mão e dividíssemos entre as 200 mil famílias, isso daria cerca de 83 mil reais por família, o que aí sim já seria um valor significativo para uma família que perdeu tudo recomeçar a sua vida. Entendeu? Como isso mostra que o governo Lula está. Ou até mais, né? Se nós dessemos 16 bilhões, você, em vez de ajudar 200 mil famílias, você poderia ajudar 400 mil famílias com 40 mil reais por família, né? Você poderia ajudar a 600 mil famílias. Com mais ou menos o que? Uns 20 mil, 25 mil reais por família. Então você vai mudando: 30 mil reais, 15 mil reais, 10 mil reais, dependendo de quanto você ajuda e de quantas famílias você vai ajudar. Então essa é a realidade. Agora, o que está acontecendo é muita mentira. Por exemplo, vou mostrar outro ponto aqui para você, para você entender isso aqui. Isso aqui eu falei para você muitas pessoas não prestaram atenção e a gente precisa falar mais sobre isso, tá? Precisamos falar mais. Por exemplo, olha isso aqui. Então o Lula tá dando a uh, um bilhão, mas a Dilma, de acordo com ela, a Anta, ela disse que ela está mandando 5 bilhões de reais para o Sul do Brasil. E aí toda a mídia propagou como se isso fosse é, grátis, né? E não é. Claramente não é. O que acontece? Olha só, agora entenda. Recursos anunciados por Dilmas ao Rio Grande do Sul entregam contratos já existentes. Lembra que eu falei para você que no final do dia, mais da metade desses 5 bilhões foi o Bolsonaro? O governo Bolsonaro já tinha decidido que esse dinheiro iria? Já tinha sido liberado pelo governo Bolsonaro? Então quer dizer o quê? que? Que o Bolsonaro tá ajudando mais do que Lula? É isso mesmo? Olha só. Mais da metade do 1.1 bilhão, o equivalente a 5.75 bilhões anunciados pela presidenta Anta no novo Banco de Desenvolvimento da sigla inglesa, a Dilma Roosevelt, a Anta da Dilma, a caloteira, né, para ajudar na reconstrução do Rio Grande do Sul, já estava acertada em contratos assinados pela instituição com o governo brasileiro de 2020 a 2023. E foram apenas realocados. O modelo adotado para repasses é anterior à sua gestão. Cara, é demais. Eles mentem na nossa cara. Olha aqui, ó. do total: 370 milhões foram fechados na gestão Jair Bolsonaro. Pessoal. Manda esse vídeo para todos. 370 milhões foram fechados na gestão Jair Bolsonaro. 250 milhões foram negociados no governo Bolsonaro, mas aprovados na administração Luiz Inácio da Lula da Silva, na Dilma. Quer dizer, tanto os 370 é, é, milhões como 250 milhões, ou seja, aqui temos. 500, 620 milhões foram negociados no governo Bolsonaro, né, 620 milhões, e uma parte. Aprovado no governo Lula. aqui ó, Esses 120 milhões poderão ser repassados de forma mais rápida às três instituições financeiras. Isso porque, de acordo com o NDB, os valores agora alocados no Rio Grande do Sul ainda não haviam sido incluídos em projetos específicos pelas instituições brasileiras. Por isso, houve flexibilização para destinar o dinheiro do Estado. Integrantes do governo Bolsonaro alegam que 250 milhões citados foram aprovados durante o governo anterior. O valor, no entanto, é parte de um contrato com a BNDES, aprovado pelo Branco Multilateral de 2020, mas só referendado pelo Senado Brasileiro de 2023, já durante o governo Lula. Nesse caso, a operação depende diretamente do Palácio do Planalto. Então você vê que isso aqui é do governo Bolsonaro. Há ainda uma nova linha de crédito, no um valor de 26... 295 milhões, para o BRDE, que está em tramitação final e deve ser concluída nas próximas semanas por causa do tramite. Então, quando a Dilma diz, né? Então, aqui, ó. o único montante novo, de fato, são 200 milhões que a Dilma informou que serão repassados pela instituição. Então, a Dilma é mentirosa, o Lula é mentiroso, deveriam estar no. No inquérito da fake news, porque eles falaram que eles liberaram essa grana. E a verdade é gozar com o pau dos outros. Quem liberou essa grana foi o próprio Bolsonaro. Então, mais da metade desses 5 bilhões que está sendo enviado para o sul do Brasil veio do presidente Bolsonaro. A gestão Bolsonaro. É exatamente. O malvadão Bolsonaro é que, mais uma vez, nem está na política e salva o Brasil. É inacreditável. Deus abençoe você, tenha um dia maravilhoso, Compa... compartilhe esse vídeo com todo mundo, porque as pessoas estão sendo enganadas pensando que Lula tá ajudando e pensando que a Dilma tá ajudando. Uma tremenda doa mentirosa. Mas esperar o que, Dom um Petista? Se não, mais mentiras. Tchau, tchau, galera. Um abração.